Tem skin de véia, mano, com as tetas caídas. É essa mesmo. É essa mesmo. Já toda vez que eu penso no Gabs, eu lembro de uma véia com as tetas caídas. Por quê? E aí, meu nobre! Corta aí, ai! Não subi ninguém nessa porra, rapaziada. A bomba! Vai tomar porrada. Já era, tô tomando de assalto. Caramba, todo mundo! Caramba, um pão na boca. Tomando de assalto essa porra. Tome, tome, tome. Filha da... Filha da... Isso, meu filho, toma. Eu quero mudar meu avatar, mas não consigo roubar. Você vira o você baixa no boneco e ele... Ah, entendi. Pera aí, eu tô me trocando, mano. Calma. Caralho, eu fui na puta que pariu. Me trocando, é o Guainas. Merda, mano. Volta aqui, Guainas. Aí, ó, tô me trocando. Ai, sorta eu. Ai! Sai, banana. Tome. Tome. Eu tô me trocando, tome. Cara. Ai, sorta eu. Vou pegar esse pão com linguiça, você tome, vai... Ai! Tome! Tome! Ai, ai! Tome! Nossa, eu vou dar uma... Mano, eu vou pra ignorância. Eu sou um moleque. Ai! Ai! Toma, filha da puta! Toma, seus arrombados! Tô tomando de assalto essa porra! Tô tomando de assalto essa porra! Vazou! Vazou, Brinjelão! Vazou! Banana não entra aqui também! Tem uma placa ali, ó, proibido banana! Aleatório, né? Vamos aleatório. Qualquer aleatório. Um. Qualquer um. Nem sei como se joga, vai qualquer um, velho. Ah, a gente sabe, viu? Por que, que o Core é o Core 2? Cadê o Core 1? O Core 1, infelizmente, nos deixou. Ah, você. Aperta é um... pular aí, meu nobre. Aperta aí, gente. Você é um. Como é que eu pulo? Aperta. Boa! Como é que eu pulo? O Core é um impostor, eu sempre soube. Que isso, okay. Meu filho? Calma. Que isso, meu filho? Calma. Você é um impostor. Calma. O que acontece quando você trai seus amigos? Isso mesmo, você sorri. Cara, eu vou ter que concordar. Vale tudo! Equipe azul versus equipe verde. Quem é a minha dupla? Quem é a minha dupla? Ok, vale tudo. Eu sou o Zones. Vem, lixo, vem. Cadê eu? Não, tô aqui, eu tô na esquerda. Pera, toma! Tem que tacar? Pera aí, minha dupla é Guinness. Aqui acabou. Ah, é? Sai! Minha boca, desgraça! Um Hadouken voador, moleque! Como receba! Pera, como. Receba! Ai! Graças a Deus, pai, obrigado a Deus! Joga, receba! Irmão. Ai, quase que eu tomei! Como que joga esse pênis? Segura o botão direito! Não sei jogar! Toma! Eu tô voando! Toma, receba! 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 Ai, eu morri, gente. Eu tomei um bolo. Toma, lixo! Graças a Deus, meu pai. Mata a banana! Solei! Não, não, peraí. Moleque, olha, nem Noé carregou tanta mula quanto eu carreguei agora, tá, Guinness? Então você coloque-se no seu lugar, Guinness. Você coloque-se no seu lugar. Ai, caralho. Mas é sério, eu realmente não sei como que eu seleciono. Eu nem sei como que eu joguei as coisas, mano. Só aceitei. Ah, pular, o botão pular, entendi. O que que é isso, mano? Fuga na escada rolante. Agora é cada um por si! Falou! Eita, caralho. Some da... Obrigado, meu Deus. Meu, peraí. Peraí. Ah, granada! Sai da minha frente! Sai, é meu! Sai! Sai! Mano? Sai! Sai! Uhul! Não! Eu matei o Pumba! Aí, quem matou a porra do porco, velho? Dá meu porco! É meu! Dinheiro é meu! Me dá essa AdSense aqui, mano! Não! Ah! Não, você tá me zoando que o maluco pegou uma minigun, velho! Receba! Ai, recebi! Oh, é, não, é ignorante. Socorro! Socorro! Eu tô com o perco! Não pega, não! Sai daqui! Não! Efeito sonoro. Que foi? Pega ele! Pega ele! Ah, é meu! Se fudeu! Tchau! Pega ele! Pega ele! Não, não pega, não! Não vira, não! Toma! Agora. Jogou porco em mim! Socorro! Eu me toquei uma granada. Não, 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 não,
Vou usar quem a força. Quem tem um sabre de luz? Muito forte. Ai. Tenho. Não! O porco! Sai! É meu, é meu, é meu, meu, meu. Não, eu não quero a cadeira. Sai daqui, berinjela do caralho. Nossa senhora. Ganhei! Ah, que mentira! Eu meio que caguei pro jogo, eu tava só batendo em você. Ah, que mentira, eu fui... Ah, mano. Porra. Nossa, eu fiquei... Porco, porco! Muito bom, véi. Para aqui, Dançolino do Makenga! Meu Deus. Ih, de novo, porco, hein? Corinho pontos. Beleza, pega o core. Tem que pegar o core, quem bater no core ganha pontos. Que isso, não? É. O jogo tá sim, falando. Meu nobre. Toma. Morre. Ai, caralho! Eu quero caos! Ih, caralho! Ah, Naya! Meu Deus! Obrigado, meu Deus! Bota esse verme! Peraí! Caramba. Ah, eu sou o outro! Oh, eu vou ter agora que jogar de você, mano. Joga. Cara, tem um filho da puta ali dentro! Queima, desgraça! Não, eu me queimei! Dentro com o porco! Aqui dentro! Não! Vai! Sai! Vou grelhar, foda-se! O core é muito sem vergonha, velho. Que é isso que eu não entendi? Vocês são muito burros, mano. Ele me escondidinha a partir da foda. O core é muito sem vergonha, velho. A gente tá lá com os meus amigos pra mamar. Eu vou visar muito o core, velho. Vai ficar o jogo inteiro caindo do mapa, foda-se. Ok. Linguiça! Assalto! Oi, eu sou experiente nisso, hein? Opa. Vamos lá, Payday 2. Hoje eu com o máximo de dinheiro. Okay. Normalmente é o que você faz no assalto, certo? Errado. Toma. Caralho, pega ele! Pega ele! Pega ele! O dinheiro já... Falta ele embora! Alô! Pera aí, era aqui que tinha que ir embora? Ah, mano, eu ia ganhar essa porra, eu não sabia que era ali. Ó, eu vou fugir com a linguiça, foda-se. É o que eu tenho. Ó, na moral, você foi muito sujo, mano. Eu e o Gabs não sabemos jogar, velho. A gente não sabe. Eu fugi com uma linguiça, velho. Que da hora, velho. Vou colocar você muito sujo. O core é muito pro player. Você andou jogando antes? É safado. Você... Mano, não, sério, na moral, eu tava com todo o dinheiro e não sabia o que fazer, fiquei andando pelo mapa. Aí tomei um tiro de 12 e o core pega o dinheiro e sai direto pra saída. Eu só vi os seus olhos voando, aquele drop de dinheiro assim, porra, não, mano, eu peguei o máximo que deu, vazei. Ah, eu gostei, mano, vamos roubar mais AdSense, eu quero mais. Eu vou cometer latrocínio com todos vocês, bora. Caramba, como cara... estoura o baú, velho? Sapucaia 2. Sapucaia 2. Que o Gabs tem umas tetinhas. Caralho! Sai daqui, Core! Pega ele lá! Vem. Pega ele lá! Tá fugindo! Porra. Não! Você tá fudido! Tá fudido, meu nobre! Tá fudido! Cadê? Não! O que aconteceu, bro? Tá mandando bull! Me dá dinheiro! Mano, eu fui esgormitado do jogo, velho. Até que fechou a Steam aqui. Quem vai vir? Ah, não! Meu Deus! Cadê a saída, mano? Nossa, você tá com o barco! Eu vou estar com o polícia, não vou meter porrada nele! Que barco, mano! Gente, é... Mano. Ah, foi um tipo... Isso! Cara... Na moral, eu nunca vi gente tão suja quanto vocês, velho. Eu desesperado tentando fugir sem ver a porra do barco. Esse chegou de novo. Meu Deus do céu. Aê! Saí! O maluco me jogou pro barco. Obrigado, policial. Obrigado, amigo. Você é uma... Nossa, eu fui em último. Foda-se, policial. Olha o core, mané. Olha o core. Não vem assim. Assim, que diz. Mano, é só pegar o dinheiro e ir embora! Mas eu não sabia! Eu peguei duas caixas! Eu peguei duas caixas, velho! Eu perdi mas tudo! Vale tudo, hein! Equipe azul, equipe verde, quem vai é minha aqui, dupla? Vale hackear o PC do amigo, então, hein? Mão amiga! Mão amiga! Para! Isso eu vou tomar. Toma! Ai! Toma! Receba! Receba! Ô, Patrícia, não é o seu porco, eu sou do seu amigo! Ah, é, né? Verdade.
Ai, caralho. Mas ele não. Não! Caralho. Ah, é? Foi atropelado. Eu também fui. Ele pode ser atropelado, merda. Toma. Maravilhoso, amigo. Morreu! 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 Matei, matei! Mati! Mata ele, Cory! Eu não é fora, não! Sai pra a porrada! A porrada aqui! Yes! Caralho! México, Heisenberg tem tudo, velho. México. O Heisenberg é vitulino, velho. Por que eu ganhei segundo, velho? Que porra é essa, velho? Acho que ganhou. Não. Na nação do lado do outro, mas não tava no mesmo time. Quem que era meu parceiro? Tá. Eu saí batendo todo mundo, mano. Eu nem sei. Tá batendo o próprio amigo e deles. Vale tudo aí. De novo. Cara, de novo. Eu vou matar todos vocês, velho. Ok, quem sou eu? Eu sou com a banana. Tá, quem é a beterraba? Ai! Caramba, ele tá cheatado! Tá cheatado aqui, tá cheatado aqui! Ai! Eu quero um hambúrguer, foda-se, eu vou comer um hambúrguer. Não, eu não quero que eu... Não, idiota! Ai! Toma essa granada aí, ó. Pum! Ui, ui, ui! No! Tomar na cabeça pra ficar esperto. Sai, banana. Porra. Não, banana, não, banana! Vem cá, agora. Não! Morri, fui de vez. O vencedor é... A berinjela! Barney, ladrão! Oh, berinjela vence! Caralho! Papara! Pô, eu não entendo a hitbox desse jogo, mano. Eu não entendo. Maravilhoso. Maravilhoso. Eu não entendo nada. Parece uns Minions cheirados de droga, velho. Essas porra desses bichos estranhos. É, Minion cracudo. Meu malvado. Não é Minion, não. É aquele filme lá que você assistiu do. Ó, eu fui bem, ó. Eu fui bem. Aquele filme bem lá mal. Do feijão que você assistiu, Gabi? Qual que é o nome? Ah, o Killer Bean, mano. Pode crer, velho. Killer Bean, volta fé. Deixa eu trocar meu personagem, mano, que eu tô me confundindo com o Gabi o tempo todo, velho. Dá pra você descontar a raiva que ganhou. Já gostei, mano. Oh! Nossa, eu caí na água no vídeo. Gente, tem um tubarão. Tem um tubarão. Calma. Tome. Volta aqui! Falou, galera! Agora você é o que vocês queriam! Nossa, moleque! Cara, chegou o meu momento. Não, chegou o meu momento, moleque. Abre essa porra agora. Vem cá. Toma. Como que eu errei? Eu sou o Coringa, mano! Ele é o Coronga. Toma. Que isso? Que porra é essa, mano? Você virou um alienígena? Toma. Meu Deus! Receba! Receba, graças a Deus! Nossa, ah, toma, um barulho horrível! Toma! Receba, triple kill! Receba! Ai! Ai, recebi! Resabe! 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 Droga! Ai, ai! Dá essa porra aqui, mano! Devolve. É meu! Viraram duplinha? Não! Beleza! Receba o poder da linguiça! Receba! Linguiça! Oh! Cara, esse jogo tá roubando pro gado, velho. Sai, cara puta! Pega a pera aqui! Ah, pera! Ó o peixe! Toma! Ai! Ó! Ô, filha da puta! Ó! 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 Ai, ai, ai! Toma! Ai! Toma! Não! Toma aí, otário ruim! Ai. Nossa, vou matar essa banana, desgraçada. Mata, mata! A banana suja! Senta o pau na banana, mano! Ai, calma aí! Larga a banana! Ai! Sabe de acaba! Que é Jedi, acaba! Pô. Acaba! Acaba que eu vou ganhar! O Gabs ganhou, o Heisenberg! Não! Paguei tonto, foda-se. Heisenberg ganhou! Opa, caralho! My name is Walter Blanco, véi. Cara, mas é uma putaria que só, né? Ninguém assim sabe o que tá rolando, a gente só e tá pra... Nossa, alguém vai ser atropelado de primeira, mano. Eu tô junto com a banana! Eu tô junto com o bandido roxo aqui. É, dois Guinness. Que porra é essa? Não, eu sou... Pera aí! Ah, não, você não é meu parceiro. Não sou. Você... Ah! Então se pode aí. Ah, mano, eu tô atropelado, véi. Pera. Nossa! Ah, ladrão! Falou, meu nobre! Explode!
Merda! Ô, Gabriel! Ai, eu errei. Caralho, nem fuda. Vai, é contigo, mano. É contigo, mano. Vai. É contigo. Pega aqui! Vai, Sozones! Vai, Sozones! Aê! Mais uma, Sozones! Vai! Vem receber, Guilherme! Vai ser atropelado! Receba! Yeah! O cara se explodiu! Ah, mas você morreu junto, que isso? Não, eu tinha 2 vidas aqui nas burro. Agora eu vou ganhar. Eu tinha 2 vidas. Ah. Eu sou um gato, eu tenho 7 vidas. É um harakiri, porra. O cara se explodiu só pra explodir o Guinness, velho. Muito lixo, né, velho? É muita vontade de fuder o cara, velho. Eu tava procurando as armas ainda, tava perdido. Será que se você tacar o item em alguém e ele pressionar shift, ele pega o item que tá no ar? Pega. Não sei. Não sei também. Assalto. Por onde que sai? Pela portinha ali que tem a câmera? Muito provavelmente. Você sai pelo F ali em cima, tá o Found Over, você clica no F e você sai, mano. Vai pra tua avó, desgraçado. Pera aí. Como, oh. Como eu tiro o core no meio do teu cu? Não! Não, você tá... Aqui! Você vai tomar tiro, vai tomar muito tiro, velho. Sai! Sai, core! Larga essa cadeira, mano! Correr! Aê! Me dá essa bosta! Não! Cadê a saída dessa? Vambora! Não tem como parar, não é time, não, rei! Sozones! Vambora, Sozones! Não! Peraí. Seu filho da puta, velho! Rouba sua irmã! Aquela Godzilla! Vambora, Sozones, pelo amor de Deus! Eu tô mó conada na festa! Eu tô todo mundo fora aqui! Dá tempo de dormir! Nossa, eu quero que tem o Roberto Carlos aqui, velho! Ai, meu Deus do céu! Caralho, socorro. Eu vou assassinar alguém hoje, mano. É hoje, cara. Mano, o cara se esperando, ele só tomou um conizada na TV. Mano, nossa, velho. A hora que eu toquei. Opa! Bombado. A hora que eu tirei todo o dinheiro do Gabs, mano, eu tive uma Marina Silva ali. Marina Silva. Putz, é individual ainda. Para! Não, joga a mãe pra ver se ela voa pra caralho! Receba! Caralho! Mano, cadê eu? Quase. Sai, o Bomberman! Calma. Não! Últimas palavras! Receba! Ai, caralho. Sai de novo! Não, eu vou cair! Não! Isso, tá calor! Ai! Nossa, eu odiei esse jogo, velho. Eu odiei esse minigame. Oh, merda. Oh, mas eu tava no modo fantasma, velho. Não vale. Cara, o maluco correndinho no modo fantasma. Ah, não, isso foi injusto. Mas eu ganhei! Não sei como, mas não, eu ganhei. Não, essa foi injusta, mano. O maluco no modo fantasma ali, velho. Cara, eu tava no modo fantasma, eu tomei... Nossa, ô, Guina, você é hacker. Amassados. Quando eu falo que o Guina trai hard o joguinho pra ponto de hackear o sim. jogo... Sim! Tô... Né, mano? Ele tá ali com o cheat ligado, pô. Vale tudo em equipe, bora. Quem é mano, equipe? Radão. Tem um OVNI na porra do banco, velho. A minha equipe é o Guinness, aqui acabou, já era. Vou ter que carregar uma mula de novo. Me larga, menor. Sai daqui! Mano. Não, para! Pera aí, você não é minha dupla? Não. Ué? Não, o Guinness. Não. O Guinness era. Não. Tchau, Guinness. Ah, foi forçado, mané! Foi triple kill lindo no Guinness, velho! Receba! Yes! Lindo! A dupla de Heisenbergs não, é aquela que bate na porta. Não, foi boa, Guinness, foi boa, Guinness. Engraçado, foi bom. Ô, Guinness, você já assistiu One Piece, Guinness? Não. Tem uns assassinos que eles falam que a maior regra dos assassinos é sempre elimine o mais fraco primeiro.
Fala no seu cu, então. Ai, meu Deus do céu. E eu não tô nem zoando, pior que tem, viu? Por isso que eu não assisto. Que anime que é? Demon Slayer? Isso. Não, é, qual é o nome? Linha Direta. Anohana. Ah, esse anime é bom, mano, mas cancelaram. Linha Direta. Nossa, eu vou peidar, velho. Perseguição poss... Ah, essa merda de novo, todo dia essa bosta. Para oral, oral, oral. É sério, mano? Ai. Eu não gosto desse jogo, tá? Eu não me lembro. O porco ali, mano. Pega ele! Esse... Não! O carro aí, mano! Carro, filha da puta. Ai, não. Esse aí, mano. Esse cadê o porco? Cadê? Eu não sei. Opa, opa, voltou. Me dá esse cara! Cara, que maluco tá com uma. Cara, tô louco, bicho aqui! Não! Caralho, viado, eu tô fora! Olha o porra! Olha, eu virei invencível! Eu sou colorido! Eu virei real! Outra porra! Eu virei Mario, velho! Caralho, eu virei uma. Me dá, me dá! Nossa! Sai daqui! O cara todo ali, range, B! Cara, toda hora que eu toco nessa merda, vocês batem em mim, mano. Assim que é bom, mano. Ai, você sabe o sentimento. Ai, meu, sai, meu sai. Pau é monumento. Olha lá, olha lá, o cara bate em mim, o outro ganha, né, burro? Ai, meu Deus, porco. Esse jogo foi horrível, mano. Ah, consegui bem, pô. Consegui. Caralho, o Gabs conseguiu ainda. Me deu, porco. É, eu consegui uma moeda, não sei como eu tô aí, velho. Não tô entendendo a lógica olha, desse jogo. Olha, eu também não entendi, mas bora. Nossa, lá, eu desesperado. Mano, eu comecei a explodir carro, velho. Virei um modo caos do GTA Sandra. Cara, tu, eu toquei alguém dois... pegou a estrela do Mario, velho. Era uma estrela mesmo. Eu nas costas do Gabs, velho. Ficou os dois cravados. Eu só vi um cara tocando uma bomba móvel, cara. Ah, não, misericórdia. Puta que pariu. Eu vou me esconder, foda-se vocês. Eu não quero saber, não, mano. Nossa. Cadê a porra da bomba? Pera, a bomba não é lanterna, né? Pega aí, manobre! Tem um sabre de luz. Ah, caralho. Ah, não, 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 não! Sai de perto, sai de perto! Calma aí! Mano! Eu tô tentando pegar a porra da bomba, aí. Só que vem um sabre de luz, tá ligado? Toma. Tem um filho da puta aqui atrás. Sai, mano, sai, me deixa em paz aqui, velho. Me deixa quietinho, velho. Cara, eu me prendi aqui, real, velho. Essa é... Bá! Ai. Vai me pegar. Pega. Nossa, explodi, velho, merda. Ai, ai, tem um... Puta, agora acendeu tudo. Ó, oh, alguém estoura o Guinness aí, por favor, mano. Me, lá, me dá essa merda! Vai, todos com fome então! Eu não quero mais. Pode ir quando encosta! Ai, ai, toma! É aqui, mano. Não! Quase! Calma. Nossa, foi muito quase. Nossa, calma no pé do Sr. Zone! Ai, voei! Ai, olha aquela puta, me acertou! Receba! Caralho, mas ele é forte! Meu Deus! Ai, meu Deus! Tá aqui, vai. Oh, meu Deus, você tá cheio de bomba aqui! Sucumba, Gabi! Sucumba, Gabi. Não tem como se matar aqui, velho. Vai, vai. Ó, desgraça, eu não baixo no velho ter tudo, mano. Eu morro. Sai! Aquele de... aquele evento. Toma, otário. Toma, otário. Toma aí. Não! Não, não, não. Peraí, cuidado. Ai! Ai, vai, vai. Caraca, esse cabelo tá todo mundo com uma vida só. Ai. Calma. Calma, tem game. Recebe! Opa, alguém morreu no meio. Saí voando. Mamei muito. Meu Deus do céu, olha a suruba de bomba que tá ali, mano. Mano. Olha o Gabs aí no cantinho ali, ó. Não tem ninguém aqui não, mano. Toma! Gol! Tá dentro! Ah, não, Guinness. Foi. Não foi. Ele tinha foi duas vidas, pô. Não, não foi dando direto em mim, eu acho. Receba! Receba! Ai, recebi! Porra! Eu e você, Gabs! Eu e você, Gabs! É nóis, é nóis, é nóis! Vou gankar, vou gankar! Toma! Receba! Senhoras e senhores! Mano, Heisen... Nossa, eu ainda morri!
Caraca, que apocalipse, velho. Amém. Gabs virou o Super Tag com nível Rodrigo Faro, velho. Não fiquei último e o Gabs ganhou. Tá bom. Segundo. Uhul. Ah, essa é a única vez na minha vida que eu vou ganhar esse jogo. Tem que aproveitar enquanto tem, mano. Aê, meu, ó as tetinhas, ó as tetinhas. Ai, caralho. Filha da puta, filha da puta. Isso é inveja, isso é inveja. Que isso, meu filho? Não! Fica nervoso. Fica, seu filho. Nossa, eu vou... Da porra do teu cu. Pera aí que eu vou dar uma gankada ali atrás, tem um bagulho bom ali. Caralho. Calma aí. Ah, que troca de personagem aqui, ó. Ah, pera aí, eu quero trocar. Agora você é o Pokémon Switch. Troca aí. Ô, galera, achei um bagulho aqui, ó. Vou levar pra vocês. Pronto. Olha, achei isso aqui, ó. Oh, eu comprei, não comprei. Eu achei esse baú aqui, ó. Parece... Acho que é isso aqui? Achei acho aqui, é. Ó. Sai, ó. Nossa, otário. Eu voltei a ser o roxo, que merda.